O cenário epidemiológico das arboviroses, dengue, zika e chikungunya em Minas Gerais preocupa as autoridades de saúde. Em Governador Valadares, a realidade não é diferente, né? Os agentes de endemias fiscalizam casas e buscam criadouros para combater os focos do mosquito. A reportagem está aqui, pode balançar. Os números assustam. 503 pessoas perderam a vida por complicações provocadas pela dengue nos 5 primeiros meses deste ano em Minas Gerais. A doença é uma das transmitidas pela picada do mosquito Aedes aegypti, um inseto pequeno, mas que dissemina também chikungunya e zika vírus. Os dados do governo mineiro mostram ainda que esse total de mortes já é quase a metade do registrado em 2022, ano considerado recorde em números de casos. Em Governador Valadares, os agentes de endemias apertam o cerco contra o mosquito. As visitas acontecem diariamente para reduzir o índice de infestação na cidade. Devido ao primeiro Lira, nós estamos com o índice de infestação 12,6. Então, o índice é muito alto, que o ideal é permitido é abaixo de 1%. Então, ainda nós precisamos da colaboração da população, porque o índice continua alto. Nós realizamos o segundo Lira, agora estamos esperando as análises das amostras, né, para a gente poder saber o resultado. Se está aumentando ou se está diminuindo devido ao primeiro Lira que nós fizemos. E ainda a gente tem encontrado nas casas, a gente tem encontrado foco. Quando as casas estão fechadas ou os moradores não permitem a entrada dos agentes, o sinal amarelo de atenção vira sinal vermelho para a fiscalização. Infelizmente, nós ainda temos uma resistência de entrar nas casas, né? O morador tenha medo que seja um falso agente, mas a gente precisa que o morador confie nos agentes para poder deixar os agentes realizar o trabalho, porque os agentes estão preparados para poder realizar esse trabalho. Senão fica difícil, só os agentes realizando o trabalho fica difícil. Então a gente pede o apoio da população também para nos ajudar a combater esse mosquito maldito. O neto da dona Leovalda está com suspeita de dengue. A avó conta que nesses 16 anos em que mora nessa casa, toma todos os cuidados necessários para que não haja proliferação do mosquito. A aposentada lembra que essas precauções devem ser bandeira de todos, já que o mosquito não respeita muros e nem cercas. Ralos de banheiro, caixa de gordura, a gente tem que estar sempre limpando. Porque é água que fica parada aqui, ó. Aqui tem esse tanquinho, é de lavar pano de prato, depois, então, lavo mais alguma coisa, pano de chão, mas cai tudo aqui dentro, vai tudo embora, então é meio difícil. De acordo com o controle de endemias, pelo menos 90% dos focos do mosquito Aedes aegypti está dentro das residências. E medidas simples, como essa aqui, ó, da dona Maria, que é de lavar pratinhos, recipientes com água, fiscalizar constantemente alguns locais possíveis de ter foco dentro de casa, evitam que o mosquito nasça e que também se prolifere. Não deixa água parada em lugar nenhum. O vaso ali, mesmo que não usa, eu dou descarga duas vezes por semana. Ideias simples e com bons resultados, como essa feita pelo senhor Newton, merecem ser compartilhadas. A água que sai do ar-condicionado, que poderia estar acumulada em algum local, gerando um ambiente para o mosquito, é condicionada corretamente neste tonel. Não jogar no quintal, nós colocamos esse balde. Que aí a água desce do ar-condicionado e cai dentro do balde e a gente joga no tanque. E é tapado, né? É tapado, porque se deixar entornar, se deixar encher, ela retorna para o ar-condicionado e cai dentro do quarto. Nós não podemos deixar aberto por causa da dengue, né? Aí nós deixamos sempre fechado. Aí quando ele está enchido, está cheio, a gente joga no tanque que aí ela desce o esgoto. É, acabar com os criadores do Aedes aegypti, né? Esse mosquitinho chato. É.